boca, já ajuda. Mas que merda é essa? O jogo tá rolando. Thank you.
Thank you.
Thank you.
está cercado por ele. O trabalho é tão puxado que ainda nem consegui botar os pés lá. Você tem que balancear para não sentir o peso do João. Relaxa. Yeah.
Ghost Leader, Nomad falando. Me fale do Kraken, vou partir para a pescaria. Positivo. O Kraken é um ex-capitão do submarino russo, Miroslav Semenevich. Ele recrutou a tripulação e levou todos para a Ogrua, às escondidas em um submarino. Agora o submarino vai levar os drones de gás funcional para os Estados Unidos para o ataque terrorista. Matá-lo forçaria o Stone a procurar outro jeito de levar os drones, no mínimo. Estou enviando a última posição conhecida dele. Fiscal Peixe, falou. Câmbio, desligo.
qualquer patrulha. Vamos mostrar quem manda nessa porra. Os inimigos estão se aproveitando.